Olá, boa tarde. Hoje é segunda-feira, dia 30 de agosto. Está começando agora mais uma edição do programa Conecta. Eu sou Delona Busa, aqui comigo está a jornalista Gisele Dalpiaz. Boa tarde, Gisele. Boa tarde, Delu, e boa tarde a você que nos acompanha aqui pela programação da TVA e também no nosso canal no YouTube. Sejam bem-vindos. E a gente já começa falando de dois projetos de lei que foram sancionados pelo governo na semana passada e que fazem referência ao setor da pesca aqui em Santa Catarina, né, Gisele? Quais são as novidades para esse setor? É isso mesmo, são dois projetos propostos aqui por deputados estaduais que foram sancionados na semana passada pelo governo do estado com o objetivo de fomentar a atividade pesqueira em Santa Catarina. Um dos projetos, de autoria do deputado João Amin, do PP, ele permite que os restaurantes e outros estabelecimentos adquiram os pescados frescos diretamente do pescador artesanal. Uma forma de facilitar esse processo, né, desburocratizar e também de estimular o produtor, né, o pesqueiro que está lá na ponta fazendo a pesca do produto e também o cliente, né, satisfazer o cliente com a oferta de um produto mais fresco, né, vindo diretamente ali do pescador artesanal. Esse projeto sancionado na semana passada e outra proposta, já de autoria da deputada Paulinha, que está sem partido, ela cria em Santa Catarina a Política Estadual da Pesca, com o objetivo de fomentar a atividade, criando um ordenamento, criando normas, critérios, né, para o desenvolvimento da atividade em Santa Catarina, com foco principalmente no desenvolvimento socioeconômico, né, para trazer benefícios socioeconômicos aos pescadores que dependem da atividade, garantindo também a exploração da pesca de forma sustentável, né, sem agressão ao meio ambiente, com a preservação, cuidado com o meio ambiente. Essa política também foi sancionada, então, na semana passada pelo governador do estado, mas essa proposta, a sanção veio com o veto de 14 dos 32 artigos previstos, né, no projeto original da deputada. 14 itens foram vetados pelo Poder Executivo, né? São pontos que tratam especificamente da criação do Sistema Estadual de Informação sobre a Pesca, também da criação do Conselho Estadual da Pesca e também outro artigo que estabelece atribuições à Secretaria de Estado da Agricultura. Então, esses artigos vetados, o que acontece? Isso se chama o veto parcial, né? Então, esses itens vetados da lei, eles retornam aqui para o Parlamento Catarinense e os deputados vão fazer uma nova análise desses vetos para decidir, então, se mantém ou se derrubam, né? E aí, se derrubados, esses vetos também passam a incorporar a lei. Mas, então, nesse primeiro momento, a lei existe em Santa Catarina, né? Desde a semana passada, falta agora a regulamentação com esses 14 vetos que ainda devem ser analisados aqui pelos deputados posteriormente. Além desses dois projetos, então, que foram sancionados pelo governo na semana passada, nós também temos novidades no programa SC Mais Renda Empresarial, que é justamente um programa que concede empréstimo a juros zero, para os empresários aqui de Santa Catarina, né? Gisele, quais são as novidades, então, que a gente tem nesse programa? Então, o projeto original, né, o programa SC Mais Renda Empresarial, ele já está em vigor aqui no estado de Santa Catarina, né? Que é essa proposta de incentivo aos pequenos microempreendedores que passam por dificuldades financeiras, né, nesse momento de crise por conta da pandemia. E o programa original contempla setores de turismo, bares, restaurantes, eventos, educação e transportes. A novidade agora nesse programa é que o deputado Milton Obos, ele fez uma indicação propondo a inclusão também dos salões de beleza e centros de estética. Então, esses dois setores também passam a ser beneficiados, também terão acesso a esse crédito dentro do programa SC Mais Renda Empresarial. A gente tem dados aqui da Associação Brasileira de Salões de Beleza, só para trazer uma ideia da importância, né, da inclusão desses grupos, que mostra de que 7 em cada 10 estabelecimentos deste tipo no país ficaram endividados agora nesse período de pandemia e mais da metade atrasou o pagamento das contas. Outro dado também já bem alarmante é que cerca de 375 mil salões de beleza fecharam as portas no país. Então, é um setor que, sem dúvida, também está passando por dificuldades e agora, então, terão acesso a esse crédito facilitado do governo do estado. Nós conversamos, a nossa equipe de reportagem conversou com o deputado Milton Obos, que é autor da indicação, e também com a secretária adjunta da Fazenda, que trouxeram a importância da inclusão desses grupos no projeto. Vamos conferir.
Todo esse trabalho do SC Mais Renda Empresarial, ele tende a auxiliar os nossos micro e pequenos empresários, que são os grandes empregadores do Estado de Santa Catarina, a manter-se, né, no mercado, a manter emprego e renda. Quando você tem um dinheiro novo, né, e você está com as contas em dia, você investe, você melhora, você cria novas condições, você abre novos postos de trabalho. Lembrando, então, que o programa SC Mais Renda Empresarial, ele prevê, então, empréstimos no valor de até R$100 mil, permitindo o pagamento em até 36 vezes e um ano de carência para o início do pagamento, e lembrando que com subsídios dos juros por parte do governo do Estado. Os interessados, os micros e pequenos empreendedores que tenham interesse em participar, eles podem se cadastrar, né? Os que já são associados à CIF podem procurar diretamente a CIF, e os demais empreendedores devem acessar então o site do Badesc. E ali no Badesc vai ter a opção para dar continuidade nesse processo aí da solicitação do crédito. Inclusive, Gisele, reforçando também que esse mesmo assunto já está nas redes sociais aqui do Parlamento, onde a população também pode se informar mais sobre como acessar essa facilidade, né? Inclusive, a gente conversa agora com o nosso colega Rony Ramos, que está aqui, o nosso gerente das redes sociais aqui da Assembleia Legislativa. Rony, quais as novidades aí da rede? Tudo bem, meninas? Você que nos acompanha, exatamente, Delu, esse conteúdo já saiu fresquinho lá nas redes sociais, agora próximo ao meio-dia, onde a gente destaca aí o conteúdo produzido pela TVAL, onde explica aí todos os detalhes dessa melhoria aí para tantas categorias. E você também pode conferir nas redes sociais os destaques dos deputados, já que os 40 deputados que atuam na Assembleia Legislativa também são bem atuantes nas redes sociais. O nosso destaque aqui hoje no Conecta é o deputado Bruno Souza, que ele traz um assunto aí um tanto polêmico, que é a questão de um hotel aqui da Grande Florianópolis, de água termal, que hoje ele é gerido aí pelo governo do Estado, que é o principal acionista. O deputado faz algumas críticas aí à maneira como vem sendo tratada essa situação, também que envolve a prefeitura local do município de Santo Amaro da Imperatriz. Então, o deputado Bruno Souza traz aí alguns elementos, alguns dados, se você quiser saber mais sobre esse assunto, sobre essa questão aí do hotel de águas termais, é só buscar o arroba brunosouza.sc no Instagram. Já nas redes sociais da Assembleia Legislativa, a gente também tem um conteúdo que trata sobre questões das universidades privadas aqui em Santa Catarina. Tem uma lei recente que proíbe a cobrança de taxas para fazer provas, taxas de matrícula quando o candidato desiste da vaga, né? Então, essa é uma lei que a gente trata aí de uma forma descontraída, que é o IAI, que é o Lucas Diniz, nosso colega aqui das redes sociais, quem produz esse programa em parceria com a TVAL, que vai ao ar sempre a cada 15 dias. Semana passada foi um conteúdo novo que está fresquinho lá. Inclusive, que você nós só... rodamos o IAI na sexta-feira, falando sobre essa novidade, que é lei, né, em Santa Sim, Catarina. Sim, exatamente. Rodou aqui no Conecta, mas se você perdeu o Conecta, é só acessar lá nossas redes sociais, inclusive também a edição do Vivo do Conecta, que a gente entra, né, tanto na parte da tarde, segundas, terças e quartas, ou de manhã nas sextas e quintas, está lá no canal da Alesc no YouTube. Também basta acessar o arroba Assembleia SC para conferir tudo, meninas. E a gente vai ficar ligado aí nessa semana do principal que acontecer aqui no plenário. A gente joga lá para as redes sociais para todos acompanharem. Aí, Rony, perfeito, muito obrigada pela sua participação. Falando em ficar ligado, né, todo mundo tem que ficar ligado também, porque amanhã, terça-feira, termina o período de inscrições para o Prêmio de Responsabilidade Social aqui da Assembleia Legislativa. É uma premiação que já é realizada desde 2004 e que conta com a participação de várias entidades, né, Gisele? É isso mesmo, Deluana. Premiação, Certificado de Responsabilidade Social e Troféu Destaque SC. Existe aqui no Parlamento Catarinense desde 2004 e é uma iniciativa em reconhecimento às entidades, às empresas que desenvolvem, que adotam em suas práticas de gestão ações com foco na preservação do meio ambiente e do bem-estar social. Então, se você tem uma empresa ou representa uma entidade com fins não econômicos que desenvolve alguma ação nesse sentido, né, tanto de proteção ao meio ambiente ou algum projeto social,
pode se inscrever para participar dessa premiação. O endereço a gente vai colocar no vídeo, é responsabilidadesocial.alesc.sc.gov.br. As inscrições, lembrando, vão até amanhã, então, e é necessário nesse processo de inscrição que a empresa coloque o seu balanço social. Essa é uma das exigências para a inscrição na premiação de responsabilidade social. Lembrando que todos esses inscritos, né, todas as inscrições passam pela análise de uma comissão mista, comissão essa que é formada pela Assembleia Legislativa e outras 10 entidades parceiras, né, e encerrada essa primeira etapa das inscrições, abre-se então, a partir do dia 1º de setembro, ainda nessa semana, o prazo para a consulta pública, que é quando as pessoas podem também opinar ali com relação aos projetos inscritos. Então, não perca essa oportunidade. O troféu de responsabilidade social Destaque SC é uma espécie de selo, né, que mostra que a empresa, que a instituição está preocupada com o meio ambiente, está preocupada com a sociedade onde está inserida, né, e o final da premiação é consolidado, né, com a realização de uma cerimônia aqui no Parlamento Catarinense, com a entrega, então, dos certificados e do troféu de responsabilidade social. É importante, né, mostrar que a empresa ter esse selo mostrando que ela tem essa preocupação, né? Com certeza, é uma valorização e a premiação já está agendada, inclusive, para o dia 6 de dezembro, né? Exatamente. Depois de passar todas as etapas, vai ter a cerimônia de premiação aqui no Parlamento. No ano passado, a cerimônia foi realizada toda em formato virtual, né? Provavelmente esse ano vai ser ainda nessa modalidade, né? Por conta da pandemia, mas todas as informações com relação a isso a gente vai trazer, né, no decorrer aí das etapas da avaliação agora dos trabalhos. Exatamente. E daqui a pouquinho, aqui no Parlamento Catarinense, tem o começo da uma reunião da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa Idosa. Mas temos alguma coisa da agenda dessa reunião de hoje, Gi? Isso mesmo, Deu. A gente já tem uma pauta pré-estabelecida, né? Lembrando que essa pauta pode não se confirmar, né? Isso depende se os deputados, relatores vão trazer mesmo esses projetos que eles têm, né, em mãos para analisar. Mas na previsão da pauta da reunião da Comissão da Pessoa Idosa, então está previsto, no primeiro momento, o requerimento de autoria do deputado Sérgio Mota, pedindo a realização de um ciclo de seminários online com oficinas, né, com foco na população idosa, né? Prevê a realização de oficina da memória, oficina de longevidade saudável e também uma mesa redonda a ser realizada no Dia do Mundial do Idoso com o tema de qualidade de vida pós-pandemia. Então, esse requerimento proposto pelo deputado Sérgio Mota é uma das matérias, né, que estão previstas na pauta, que deve ser deliberada pela comissão. Além desse requerimento que propõe essas oficinas, a gente tem dois projetos de lei na pauta, um deles de autoria do deputado Kennedy Nunes, que tem o objetivo de incluir no calendário oficial de eventos de Santa Catarina o mês junho violeta, como mês de conscientização e prevenção contra a violência à pessoa idosa. Outro projeto de lei que está na pauta de votação do deputado Luiz Fernando Vampiro e proíbe a oferta ou a contratação de empréstimos para as pessoas idosas por meio de telefone. Uma tentativa de evitar que idosos caiam em golpes, né? Isso é tão comum, essa prática de oferecer empréstimos sem o consentimento do idoso, né? Então tem um projeto de lei nesse sentido que proíbe esse tipo de empréstimo via telefone. Projetos, então, programados na pauta de votação da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa Idosa, que inicia daqui a pouquinho, 2 horas. 2 horas, exatamente. E sendo aprovados, eles continuam tramitando aqui no Parlamento, seguem para a votação aqui no plenário. Gisele, o que mais a gente tem na agenda dessa semana? Então, acho que a gente já pode começar por terça-feira, tá? Na terça-feira, então, a gente tem reunião da Comissão de Constituição e Justiça, a partir das 10 horas da manhã. À 1h30 da tarde, será realizada a instalação da comissão mista, que vai tratar do plano de cargos e salários da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros de Santa Catarina. Às 2 horas da tarde, a sessão ordinária. Às 5 horas da tarde, a comissão mista, que foi instalada recentemente aqui no Parlamento Catarinense e que vai fazer a revisão do Código Estadual do Meio Ambiente. Essa será a primeira reunião de trabalho dessa comissão. Às 6 horas da tarde, programada então de amanhã, né, terça-feira, reunião da Comissão Mista do Magistério Público Estadual. Para quarta-feira, dia 1º de setembro, às 9 horas da manhã, a gente começa com reunião da Comissão de Trabalho. Às 9 horas também tem Comissão de Saúde. Às 10h30, Comissão de Finanças. À 1 da tarde, Comissão de Economia.
às 14h, sessão ordinária, e às 17h, comissão de educação. Já para quinta-feira, programada, sessão ordinária a partir das 9h, direto aqui do plenário Osni Regis. Ok, obrigada, Gisele. Reforçando então que daqui a pouquinho, às 14h, começa a reunião da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa Idosa, com transmissão ao vivo aqui pela TVA e nos demais canais aqui da Assembleia Legislativa. Uma boa tarde para todos, até a próxima.